Pessoal, já falei da Glock G44 calibre 22 e agora eu vou demonstrar o que eu senti. E aqui na loja do Daniel, na Miami International Arms, ele já tinha estoque, eu acho que é um dos primeiros nos Estados Unidos, até porque a arma foi lançada tem uma semana, né? E ele entendeu da mesma maneira e nós desmontamos uma arma para mostrar para vocês. Então vamos mostrar aqui agora. Olha só, aqui nós temos a Glock G44 feita nos Estados Unidos. Essas armas não são feitas na Áustria, calibre 22 LR, tá? Aqui ó, só para vocês verem. Ela tem o mesmo sistema de funcionamento, mola dupla, tá? No calibre 22 LR, o frame é o mesmo. E o ponto fundamental que eu vou mostrar para vocês, que eu não vi nem review nos Estados Unidos, é quanto pesa o slide, a parte superior da arma. 200 gramas da Glock calibre 22. E da Glock, um outro modelo aqui, vou ver o modelo para vocês, pesa 500, né? Então, aqui é uma 19M, é uma arma aqui de um órgão, tá? Que é a mesma arma, acho que usada pelo FBI, para vocês saberem, mas eu vou falar depois. Ela pesa então, vou voltar aqui, 500 gramas a parte superior da arma contra 250, o dobro. A diferença, basicamente, está no volume de material nas armas de calibre grande para arma de calibre pequeno. Isso se aplica a tudo. Então, essa arma é 250 gramas mais leve. Vamos agora comparar aqui, ó, um frame, ó. É tão leve que não sei se ele está em quilos. Não está pegando porque é muito levinho, não vai pegar. Mas eu vou montar a arma, vou mostrar para vocês o peso da arma total. A Glock, então, pesa 400 gramas, tá? Ponto 40 de quilo, 400 gramas, no modelo G44, calibre 22 LR, né? E no modelo G19M, ela pesa 700, 300 gramas de diferença. Isso é bem interessante mostrar como complemento, né? Falando do novo modelo, esse é um produto lançamento mundial, 21 de janeiro de 2020, tá? É um lançamento do mundo inteiro e a gente já tem a oportunidade de pegar esse produto e mostrar para vocês. Então, pura curiosidade e mais vídeos a respeito de armas. Um grande abraço.